A Câmara dos Vereadores de Bragança Paulista realizou na noite desta quarta-feira a sexta sessão ordinária do ano. A reunião começou com a participação dos vereadores na tribuna. O presidente da Câmara, vereador João Carlos Carvalho, informou que o Tribunal de Contas emitiu parecer contrário às contas da Prefeitura de 2008. Nós apresentamos aos vereadores as contas de 2008 da Prefeitura, negativadas pelo Tribunal de Contas, que auditaram tudo aquilo que o prefeito usou no orçamento. E, infelizmente, na área da educação, onde a lei obriga o prefeito a gastar 25% do orçamento, ficou faltando um percentual grande. O tribunal verificou que o prefeito gastou apenas 23%. E agora a Câmara tem 60 dias para ratificar o que está escrito aqui pelo tribunal ou fazer um novo parecer indo contrário, né? Discordando do Tribunal de Contas. O vereador Miguel Lopes pediu medidas urgentes para as estradas da zona rural. Não há condições, há frotas sucateadas, não há máquina, não há condições nenhuma da prefeitura fazer em 60 dias quase 1.000 quilômetros aí de estradas rurais. Isso abriu uma licitação o mais rápido possível, porque a zona rural está intransitável, qualquer região que você vai da zona rural e muitas ruas do centro da cidade também. As condições das estradas rurais também foi o assunto do vereador José Gabriel Sintra Gonçalves. É de se chorar, podemos dizer assim, situação que se encontra. Caminhão de lixo já não passa mais, transporte coletivo, crianças perdendo escola porque não tem acesso por ônibus. Não é possível continuar do jeito que está nossas estradas, as principais ruas da cidade. Arnaldo de Carvalho Pinto alertou para o grande número de buracos nas ruas da cidade e pediu providências. Os vereadores trabalharam de forma preventiva, colocaram durante o ano de 2010 R$ 1 milhão a mais de reais na Secretaria de Serviços e a gente não percebe a execução desses serviços. O Dia Internacional da Mulher e o Carnaval foram os destaques da vereadora Beth Chedi. Parabenizar a Escola Campeã, 9 de julho, o acesso da fraternidade. Vamos comemorar na semana que vem e vamos mostrar, levar ao Executivo as nossas reivindicações. Toninho Monteiro voltou a falar sobre a contratação do transporte escolar feita pela Prefeitura e cobrou respostas do Executivo ao pedido de informação. Nós vemos que já há quase um mês nós estamos aqui nos pronunciando a respeito do problema do transporte de alunos aqui na nossa cidade. Nós estamos fazendo um trabalho muito difícil no que diz respeito a conferir as linhas, né, dos trajetos das linhas. E o que acontece? Eu fiz um pedido de informação para o prefeito, que mandasse durante os 6 últimos anos os editais e os contratos, né, dos últimos anos, para que eu pudesse fazer o cálculo, né, das diferenças, ver como é que está a situação. E ele não mandou. Eu pedi por quilômetro rodado e eles mandaram por média. Média não adianta. Por quê? A média, se nos primeiros anos, são 6 anos, está um preço real e de repente superfatura os outros anos, a média vai crescer. Então eu quero o preço real. Bom, e a próxima sessão ordinária da Câmara, a sétima sessão, será realizada na terça-feira, dia 15 de março, a partir das 8 da noite. Lembrando que a transmissão da sessão também é ao vivo pela internet. E em clima de carnaval, o Bragantino entrou em campo nesta quarta-feira e goleou o Grêmio Prudente. O resultado volta a aproximar o Massa Bruta do G8. O repórter Felipe Oliveira é quem traz mais informações para a gente. Felipe! É isso mesmo, Danilo. O Bragantino goleou o Grêmio Prudente, lanterna do Paulistão, e se aproximou ainda mais do G8, como você bem disse. Nesse momento, o Massa Bruta é o nono colocado com os mesmos 16 pontos do Americana, oitavo colocado e última equipe que fecha o G8. E 2 pontos a menos que o Oeste, sétimo colocado e próximo adversário do Bragantino. Na partida dessa quarta-feira, o Massa Bruta abriu o placar aos 23 minutos do primeiro tempo com o Everaldo. E Finazzi fez aos 27
2-0 para o Bragantino. O jogo parecia que ia ficar tranquilo, mas aos 34, Alex Maranhão descontou para o Grêmio Prudente. O Prudente empatou no segundo tempo e a partida ficou 2-2 e dramática para o Massa Bruta, que vencia por 2-0. O Braga foi então em busca do resultado e conseguiu um gol aos 32 do segundo tempo com o zagueiro Carlinhos após cobrança de escanteio. E o Grêmio Prudente foi para cima. Num contra-ataque aos 45, o Bragantino matou o jogo com um gol de Nego após passe do Júlio César. Apenas lembrando, a próxima partida do Bragantino é contra o Oeste em Itápolis, Oeste que é o sétimo colocado, no G8, no domingo às 18h30. Volto com você, Danilo. Tá certo, Felipe, obrigado pelas informações e o Outhora Jornal fica por aqui. Outras notícias você confere na edição inédita do Outhora Jornal desta sexta-feira, às 19h. A gente se vê.